gente fala agora sobre crimes ambientais. Cerca de 24 pássaros silvestres que eram mantidos em gaiolas foram apreendidos em Ceilândia, Samambaia, São Sebastião, Riacho Fundo e Recanto das Emas, além de Estrutural e Santa Maria. Entre eles, 2 curiós, 9 canários da terra e uma arara canindé. 22 gaiolas e 2 alçapões foram apreendidos. 10 termos circunstanciados foram emitidos. Os pássaros apreendidos foram encaminhados aos CETAS do IBAMA para serem reintegrados ao ambiente natural.